Olá, sejam muito bem-vindos. Este é o Tema de Direito, programa do curso de Direito da Universidade Franciscana. Não deixe de mandar sugestões de pauta para direito.fn.edu.br, com, obviamente, sugestões de convidados, temas específicos, tudo relacionado ao mundo jurídico. Esse é o foco desse programa, programa que está na sua oitava temporada. Tem o objetivo de levar até você a informação sobre o direito, essa ciência tão complexa, contingente, que muda a vida das pessoas diariamente. A minha convidada de hoje, com muita alegria, recebo a advogada Thaís Borginha Anelli. Seja bem-vinda. Muito obrigada. Muito obrigada pelo convite. Que maravilha. E a prática da advocacia? Vamos começar por aí, né? Certo. Thaís, porque ela é tão maravilhosa, tão transformadora. A gente falava disso um pouco antes do programa. Qual é a sensação, assim, de ser advogada? É, eu sou apaixonada pela profissão. Então, eu, eu tenho um brilho no olho quando eu estou em atendimento ao público e, e mesmo naquela fase solitária da advocacia, de estar tá estudando o caso, de estar tá pesquisando, de estar tá escrevendo, uhum. ainda assim eu sinto a importância disso. Então, quando alguém deposita uma confiança, o um interesse no teu trabalho, é, para mim é muito gratificante, eu sou realmente realizada. Nós temos, sabe, grandes escritórios, assim, estruturas gigantes no Brasil, nas uhum. capitais principalmente. Exato. Aqui em Santa Maria temos grandes escritórios. Eu sou fã daquela advocacia artesanal. Dessa uhum. aí que você tá fazendo referência. Dessa que a gente vai lapidando né, o caso e vai construindo a tese. Exatamente. Eu tive a experiência num grande escritório em Curitiba. Então, essa advocacia de massa uhum. é aquele do número de, de muitas questões. É. É, não me atraía mas essa artesanal personalizada que a gente Sim. que o, o cliente passa a ser o cliente da vida assim como aquele exato. médico da família você passa a ser é. a advogada da família Vira assim quase um amigo exato uhum. é porque sabe questões muito íntimas da, da não, pessoa e deposita né? todas a, toda a, a sua intimidade uhum. e a confiança a palavra que, que reúne a profissão né? O advogado, a advogada e o cliente é confiança. Exato. Quando isso se quebra, aliás, não há por que mais manter. Né? Uhum. E às vezes se quebra, por óbvio, por várias razões. Uhum. Mas quando se quebra, a relação está comprometida. É, então, as, as relações humanas, né? É. Então. É. O, eu sei que você está organizando lá na, na OAB a Semana da Constituição. Né? Exatamente. E estamos vivendo, inclusive, neste momento, nesta semana, esta Semana da Constituição. Do que trata isso? Que, obviamente, todo mundo sabe que é a Constituição Federal, né? Uh -huh. Pelo menos quem é da área do direito sabe. <laughs> e as pessoas também, o leigo também sabe, uh -huh. mas é sempre bom falar sobre isso. Aliás, eu acho que a Constituição Federal, ela tem que ser. Ela podia ser muito mais lida, porque, inclusive, não é da área. Ela Exato. é tão interessante sobre, sobre vários pontos de vista. Se as pessoas soubessem o que se derramou de sangue para ser escrito aquilo ali. <laughs> na história das constituições leriam muito mais exatamente esse esse projeto essa semana da Constituição Cidadã vem, vem com esse intuito de trazer para as escolas é, no primeiro momento para as escolas públicas então escolas estaduais hum. e escolas municipais o contato com a CF é, a gente apresenta o livro e, e é muito gratificante estar com a criançada. Então, eu falo criançada, mas assim, ensino fundamental a partir ali do sexto ano, sexto, sétimo, uhum. oitavo, nono ano e o ensino médio. Então, quando nós saímos do nosso, do nosso escritório, das quatro paredes, desse trabalho solitário e a gente entra em contato com a sociedade, é muito bom. É muito bom. A gente chega apresentando um livro, a gente se engana achando que só vai levar, né? Porque é, Sim. recebe muito. E com... é o livro. É. <laughs> Exatamente. É um livro que dignifica, que representa o nosso existencial em sociedade. As pessoas... É, eu acho que quem não trabalha com o direito dá pouca importância para o texto constitucional. Ele é tão, ele é tão incrível. É. Claro, estou falando da Constituição de 88, né? Uhum. Que é uma Constituição social, uma Constituição... Foi tão difícil na época uhum. pro constituinte agregar uma série de direitos ali e obrigações, né? Nós temos direitos e deveres no texto constitucional, né? <laughs> Não só direitos. Exato. E a criançada tá bem esperta, porque uhum. eles sabem, eles sabem os, os direitos deles, então a gente bate muito na tecla dos deveres. Claro. Então, assim, quando a gente vai tratar sobre a liberdade de expressão, a uhum. gente dá ênfase no limite. Isso. Então, é, é muito bacana, assim, a gente é, tenta deixar o juridiquês de lado é. e traz exemplos é, da vida deles, assim, do cotidiano escolar, da, da sociedade, para eles hum. entenderem o que, que significa uma Constituição. Então, nós, num, num primeiro momento, apresentamos é, sobre princípios e aí falar... É, já é tão difícil no período da academia compreender princípios o que, que dão norte para o é, direito então passar isso para um público mais jovem é um grande desafio é. mas é enriquecedor assim porque eles é, estão curiosos então uhum. é, é, olhamos nos olhos dele na, nas, nas expectativas daquelas carinhas jovens ali uhum. e... E eles ficam bem atentos, porque também não está tendo aula, né? Então, está tendo uma oficina. Está claro, tendo uma coisa diferente. Está tendo uma coisa diferente. É. E assim, ó, eu vou fazer um convite para quem está nos assistindo. Uhum. Né? Compre uma Constituição. É super, é baratinha, uhum. né? Aqui em Santa Maria você vai encontrar em qualquer livraria. Né? Se você não quer comprar, você pode ler direto do site do Planalto. Lá está o último texto, né? O mais atualizado de todos está ali. Mas compre uma Constituição, porque dos códigos é o que tem a linguagem mais acessível para uhum. as pessoas que não são do mundo jurídico é. e ele é tão interessante assim do início até o final claro que vai entrar numa parte ali que é mais técnica né? a estrutura do judiciário a questão da tributação mas ela tem um início tão brilhante assim quando trata das individualidades depois do social do coletivo uhum. nossa aquilo é... eu, eu fico assim encantado sabe eu, eu por vezes estou no meio na minha biblioteca lá eu olho para ela e depois de tantos uhum. anos, né, eu abro e leio alguma coisa que está ali dentro e sempre aprendo. E, e sempre surge uma questão nova. Sempre, Exatamente. Sempre. Então, o que, que a gente faz nesse projeto? É, a prefeitura imprimiu exemplares, então, ah, levamos exemplares de, de Constituição Federal para as bibliotecas. Sim. Eventualmente, a gente sorteia um exemplar, tem sempre um aluno mais curioso, mais participativo. Uhum. Uh, levamos também o, o QR Code, então a criançada já pega ali o celular e já Boa. faz o QR Code e, e, já e acessa o texto, acessa o texto, o texto constitucional. Uhum. Então, no final, e essa é a parte mais divertida do, do momento nas escolas, uhum. é a construção da constituição da escola. Uhum. Então, vem de tudo: vem assim, uh, horário de recreio estendido. Assim. <laughs> Mas isso é uma constituição, né? É. Ela é uma busca incessante por um, por um projeto de felicidade. Uhum. Por que, que existe a constituição? A constituição é um projeto de felicidade. Uhum. Ela não foi escrita para gerar tristeza para as pessoas. Ela foi escrita para nos colocar num ambiente agradável, feliz. Uhum. Ela é um projeto de felicidade. Então, se você, claro, porque ela só ela, ela na sua estrutura básica ela vai instituir limites, olha, eu não, eu não posso violar o, o, o lar de outra pessoa, Exato. por exemplo. Não posso fazer isso. Uhum. Isso gera felicidade para quem está dentro da sua casa, não é ver? Então tem N exemplos aqui, dei um exemplo que não é o... Mas é, é muito interessante sobre esse ponto de vista, né? É. A Constituição enquanto um projeto de felicidade. E, e o que eu tenho percebido é nisso é a inclusão dos alunos. Então nós temos... É... Pessoas com deficiência, então, com deficiência de locomoção ou auditiva ou cega participando Sim. ali e, e quando vamos tratar dos dos princípios e a gente trata dos princípios de, de igualdade vida dignidade é muito rico esse ambiente escolar hum. então os professores estão ali nos apoiando e o, os advogados é, voluntários né é importante Sim. dizer porque é. não tem que registrar isso <laughs> é. ninguém está ganhando nada para estar tá ali é. nada é um trabalho social esse Exato, é, tem duas perspectivas que eu, que eu admiro muito nesse, nesse trabalho da Semana da Constituição Cidadã. A primeira perspectiva é institucional, então, uhum. quando a, a OAB é, leva uma demanda, é, para, para o Legislativo de Santa Maria, e é instituída a Lei é, 6640 sobre o calendário oficial da cidade, que inclui a semana da, da Constituição uhum. é, Cidadã. E isso é importante. Então, uhum. a, a instituição, a Ordem dos Advogados do Brasil, presente e forte na sociedade. Uhum. E a segunda perspectiva, que é claro, aquele caráter uh, personalíssimo. Assim, eu fico muito feliz de estar em, uh, em sala de aula, em ginásio de escola, em pátio. Sim. É, falando e, e me divertindo com aquela rapaziada lá. Claro, é, a gente aprende também. É. Né? Porque as gerações vão passando. Vão. Essa geração agora né, ele, ele é muito tecnológica. Sim. Muito mais do que. E cada vez mais. Isso é um pouco assustador. O livro impresso, por exemplo, eu não se sabe até quando vai durar isso. Uhum. As crianças hoje, a gente vê crianças de 10 anos, 12 anos lendo exclusivamente na tela isso assusta um pouco, né? Assusta. Os mais conservadores vão dizer ah, isso é uma barbaridade, isso, aquilo, uhum. isso, tata, tata. não vai se aprender do mesmo jeito, mas é outra geração. É, é, é outra geração, mas que sempre precisa desse, desse farol sobre também o texto constitucional. Por exemplo, é. ontem falávamos com eles que que eles têm é, muito acesso à internet e Exatamente. só tem o, o, aqueles limites sensíveis, então, sobre hum. a privacidade, porque são crianças, é, são pessoas em formação, hum. a, até mesmo o ensino médio, então, questões sensíveis, a gente apresenta que, que eles, enquanto é, pessoas, estão protegidos pelo texto constitucional hum. E, e eles fazem assim, quando na construção da Constituição deles, algumas exigências engraçadas, assim, que depois o professor veta ou não, então do sim. limite constitucional. Uhum. É, como por exemplo, ah, o professor não vai poder separar a dupla. não ah, o professor uhum. vai poder separar a dupla sim. <laughs> é uma brincadeira essa que vocês fazem, assim, Isso. em alguma medida, mas que... Incute na cabeça já da criança que ela está vivendo numa sociedade uhum. e que ela não pode fazer tudo que ela está a fim de fazer. Exato. Mas isso é tão importante para quando ela chegar à fase adulta, né? Uhum. Mas eu, eu acho que o mais interessante dessa história aí é esse caráter social que Sim. É compartilhado, sabe? Porque assim, ó, não é só no direito que a gente vive uma deficiência de, do, do social. Uhum. O social é um projeto de Estado. Sim. A Constituição brasileira ela, se, ela, ela institui um Estado Social de Direito e isso tem muita repercussão. Eu acho que a gente não incorporou isso ainda de forma ou melhor, nós estamos longe de incorporar. Uhum. A gente parece que enquanto sociedade é cada vez mais individual, é cada vez mais eu cuidando do meu, tu cuidando do teu e o projeto não é esse. Né? O projeto é de você reconhecer o outro. Dentro de uma perspectiva de alteridade, esse é o projeto. Não é à toa que tem um artigo lá na Constituição que vai tratar de uma relação muito extensa de direitos sociais. Sim. Que vai sobrelevar o direito do trabalho, o direito previdenciário. Né? São todos os direitos sociais esses. Então a gente tem que né, ligar essa luzinha, ligar esse alerta. E uma grande questão também que eu percebo nas atividades nas escolas é que nós entramos em contato com, com realidades muito diferentes. Então, claro. é, realidades com deficiência. Algumas claro. escolas, olha, é, no agendamento, nós não temos internet. Então, como que Sim. vocês vão trabalhar? Olha, vamos trabalhar com banner. Então, a gente chega às vezes, hum. a, as crianças. É, como falar de um direito à moradia se alguém está com um problema? Ou direito é. à saúde? Então, sempre tem que, é, tem que ter um olhar sensível claro. e uma escutativa, assim. E eles estão cedendo hum. por, por, por receber a OB nas escolas. As professoras, os professores estão é, sempre muito afetuosos com, com o projeto, porque, exatamente, é do povo, a Constituição é do povo. Então, quando a gente está ali em contato, é, faz muito sentido. Faz muito sentido. Participou da semana da, da, da Constituição um grande professor, né? o professor Gilmar Bedin. Sim. É. É, exatamente. A participação dele é, será na Câmara dos Vereadores. Vai ser quando? Dia 5 de outubro. Que é amanhã. Exatamente. Isso. É na é 7 imperdível. É, é Vale, Interdível. Vale o convite. É... O professor Bedim é uma referência nacional, internacional, uhum. um cara que está é, tá ali forjado dentro das estruturas de pós-graduação, ele vai certamente trazer uma mensagem muito interessante para gente. É, vai ser muito bacana, então vai ser na Casa do Povo, na Casa, é... É, na Câmara de Vereadores, ah, fica ele o vai convite. Vai ser muito interessante também, é... vai ser uma experiência... É, legal. é trazer o diálogo constitucional para a ah, sociedade. É necessário. Então, é, é necessário. É necessário. Ah. É, é... Tá bem. Thais, eu agradeço a tua presença. Fico feliz. É, a gente sabe que as agendas são sempre apertadas, mas portas do estúdio sempre abertas aqui para ti, para a OAB. Leve meus cumprimentos à presidente, à, Juliane, à doutora Juliane. Levarei. Ao vice, que é nosso colega aqui, o professor Leonardo Sagrilo. Né? Pode um grande deixar. abraço a todos vocês. Obrigada por nos receber nesse momento de compartilhamento da Semana da Constituição Cidadã. O FN sempre de portas abertas para esse tipo de projeto. <laughs> tá bem? Ótimo. Agradecemos a você também pela audiência. Fique ligado nos próximos programas da TV da Universidade Franciscana. Até a próxima.